Da frente, arrombado! Tá falando com quem, irmão? Você para de gritar, caralho. Sai da frente, porra! Sai da frente, caralho! Tá falando com quem, irmão? Contigo, fudido! Fudido! Ah, vai pra lá, Aldo, então. Sai pra lá, fudido! Sai da minha frente, vai, porra! Tá jogando essa merda aqui? Sai da minha frente, não, porra! Tá é retardado de jogar esse jogo de filha da puta aqui, tá doente, rapaz? Vai tu trabalhar, irmão. Tá perdendo tempo, tu é, é tu que tá aqui, perdendo irmão. Tempo, trabalho, filha da puta. Eu também trabalho, irmão. É, se fuder, vai se fuder, mano. Tu precisa trabalhar, tu é pobre. Tu é pobre. Tu precisa trabalhar, irmão. Tu é pobre, tu tá jogando jogo leve. Eu tô jogando jogo leve, irmão. Foda-se, irmão. Foda-se. Vamos jogar FiveM agora, eu sei. Eu entro no FiveM agora, irmão. Ah, se fuder com FiveM. Nossa senhora! Ah, seu boy! Ah! Ah! Da mãe! Ai! Agora... Caralho, velho! Ai, Zé da manga! Chora! Tá aí chorando por quê? Aquele helicóptero inimigo, tá? Não queria falar nada não. Ai! Tomei! Tomei! Ai, Zé da manga! No prédio, na minha marcação. Mantém! Bora, gurizada! Entre! Bora! Seu pau. Ué. Alguém fica atrás, aperta aqui! Bora, caralho! Calma, calma! Acelera, cara! Acelera, irmão! Bora, filha da puta! Bora, filha da puta! Bora, Pernambuco! Ah, mano! É uma mulher que tá dirigindo isso, cara! Que é isso? Mano. Caralho, denuncia. Calma, vou conseguir, rapaziada. Bora, cara. O cara não consegue andar, velho. O cara não consegue andar, mano. Chegamos. Aê! Ê, porra, ô, cara aí. A porra do médico. Tu é enfermeiro, irmão, tu não é médico. Levanta aquele. Levanta o seu pau pra me chupar. Calma, tem que cair em cima. O primeiro tem rabo. Vai se fuder, mano.
Reviveu aqui, eu morri. Revive aí, mano. Revive aí, cara. Fica quietinho. Fica quietinho. Revive aí, cara. Fala a boca. Valeu. Chora não, vagabunda, chora não. Ah, eu morri de novo, cara. Eu quero dar um burro. Hehehehe